Por aqui ainda não recuperei o meu peso, mas estou completamente a cagar. Little boy, feel smaller than you tenho esta coisa boa que me tira. Estamos quase a chegar aos 2 meses. Ele já tem 1 mês e 2 semanas e não consigo ter tempo para cuidar de mim como gostava de ter. Estou sempre para ali que eu tenho que olhar. E tenho um bebé que sofre de muitas cólicas, como a maior parte das mães. E é assim que a vida muda. Há coisas mais importantes. Sabi? Sabi? Look at me. Do you like Ollie? Yeah. Why do you like Ollie? Do you No. know? Yeah. Why? Why do you love Ollie? Why do you love Ollie? No. He's your cousin. You don't know, it's your cousin. Because he's really cute. Yes. Is he gonna play with you? Yes. Yeah, are you gonna be the big cousin? Why are you speaking as a baby? Sabes como é que tu falas com o teu filho? É só uma moeda falar. Oli, is my cookie. Fala assim, Oli, como estás hoje? Estás bem? Oli, estás bem. É teu Oli. Estás a ter um dia agradável? Oli, cookie. Are you talking to mommy? Are you talking to mommy? No. He's looking at me, do you know why? Because he wants milk. Estou a mudar de casa hoje. Estou a mudar de casa hoje, estou podre. Estou a adormecê-lo agora ao colo porque as coisas não chegaram. Estou à espera que as coisas cheguem. Assim não tem hoje. E pronto, mais uma mudança. Eu quero que quando o meu filho veja isto, já mais crescido, bem mais crescido, olhe para isto como uma declaração de amor. É assim que se adormece o Oliver cá em casa. Dançar. Que é a história dos pais e da mãe que resmungou na grávida e daquilo que ele mudou em mim com o nascimento. Claro que nesta altura, quando ele for ver isto com 15 anos, já deve ter estado de castigo 20 mil vezes e já deve ter portado mal e já me deve ter levado à loucura, mas sem dúvida, tu, Oliver, foi a grande prova na minha vida que o amor existe, o amor incondicional. Eu sempre quis fazer isto com a Jéssica. Faz lá aquela coisa com a boca que tu fizeste na capa da GQ. Para dentro da tua orelha. Não era essa. Agora publica lá isso, amiguinho. Não era esta, mas tudo bem. Não deixa de ser irónico ter sido no mês que eu fui à capa da GQ, no evento GQ Man of the Year, e depois, passado quase 2 anos, estamos aqui a contar a nossa história toda e a expor aquilo que vivemos e o resultado disso, que foi o Oliver. Foi
o teu amor mais importante até hoje? Foi. Claro que foi. Pode até nem ter sido dos mais compridos, porque não foi. Mas foi, sem dúvida, o maior amor que eu já tinha sentido. E senti que era para a vida toda. Ah, é ótimo. Mas não foi. Pronto, faz parte. Mas... Quer dizer, não foi. Se formos a ver, é. Porque temos o Oliver e o Oliver será sempre o mais importante. Sempre. E somos amigos. E respeitamos-nos e queremos os dois a mesma coisa, e eu acho que isso é o mais importante. Mas nem sempre as coisas correm como nós queremos. Nem sempre conseguimos viver aquilo que tínhamos idealizado. E foi o que aconteceu, e por isso, nesta altura, o Oliver, quase com 3 meses, já não estamos juntos. Mas, sem dúvida, que não me arrependo minimamente de nada do que tenha vivido com ele, dos bons e dos menos bons momentos. Queria pedir desculpa ao Dom Pedro de Portugal e à Dona Inês de Castro, porque me enganei hoje nas queridas manhãs da SIC. Porque e disse sou mongo. Que eles estavam porque sepultados. Sou mongo. Chaval. Dona. Olha, que há aqui um cheiro, não sei se está pequenininho. Estás a tirar fotografia. As coisas, acho que olha, gostei dela. Au! Au, isso não foi na tua cara, foi na minha mão. É de uma botada. Vou parar. Gosta de mim, gosta de parar. Que nojo. Jéssica, vai lá, vamos para casa. Não queres, tu és tão estúpido, fizeste isto por fora. É para o meu sobrinho! Parabéns, Jéssica Ataíde! Parabéns! Que estúpido! Parabéns! A sério? Acho que é super fácil. Porque apesar de tudo, deu-me a melhor coisa da minha vida, que é o meu filho. Que é o nosso filho. Quando tu tens um filho, a tua relação com outra pessoa é para sempre. E a tua relação com as pessoas pode ser para sempre. You feel smaller than you are. You feel small. You don't feel smaller than you are. 'Cause love is strong enough to get through when things get tough. And if you don't believe all the things you gotta give, I will face it all, I will face it all. Oh, I will face it all, I will face it all. I won't let you fall. Don't feel small. Small.